Meu nome é Mara Rúbia, tinha uma vida com depressão, vivia muito triste no meu casamento, porque eram muitas brigas, porque meu marido sentia muito ciúme. Com essa situação de muitos ciúmes e de brigas, ele queria até avançar em cima de mim, chegou até querer me bater, mas eu não deixava ele me bater. Então o que ele fez? Ele saiu de casa e uma vida de angústia, de depressão, insônia. Então minha vida era dessa forma. Eu ia para a rua para vender, que eu era uma sacoleira e não conseguia nada. Se era para vender 10 mil, não conseguia nem vender 2 mil. Então minha mãe vendo aquele sofrimento, eu triste, não tinha ânimo para cuidar de uma filha que eu tinha, vivia só na casa das minhas irmãs. Então ela falou assim, a única situação, Mara, é você ir na Igreja Universal, que lá vai mudar a sua vida. E comecei a fazer as correntes e senti que eu estava com outra visão. Dentro de casa eu já comecei a mudar. Então meu marido começou a ficar diferente, porque ele está vendo a minha mudança. Mas eu ainda não estava satisfeita com aquela situação ainda de uma empresária de fachada. Até que me revoltei, pois eu não aceitei o fato de crer naquilo que eu cria e continuar vivendo aquela situação. É tempo de se revoltar, é tempo de agir a fé, construir os nossos sonhos, ou Deus é ou não é. Veio a Fogueira Santa de Israel e eu comecei a conquistar. Conquistei 3 apartamentos, inclusive um no lugar nobre da minha cidade, que se chama Pelinca, onde só mora procurador, juiz. Hoje sou uma design, não sou mais aquela sacoleira antiga, hoje eu sou uma design de joias com muito sucesso. As vendas consigo fazer até por telefone, não precisa nem chegar perto do cliente, por telefone mesmo eu consigo. Muita coisa diferente, que existe até em Paris, joias que vêm de lá, eu preparo essas joias, entendeu? Então eu estou feliz. Hoje eu tenho uma família restaurada, um marido com muita paciência, calmo, um homem até apaixonado por mim, entendeu? Eu vivo muito bem com ele, as filhas estudando em colégios melhores da cidade, uma fazendo uma faculdade, viajo com ele, o que eu quero eu compro, então hoje está tudo diferente. E nessa última Fogueira Santa de Israel, eu consegui um carro que nem na minha cidade tem para vender, não tem a concessionária, e ele é um Citroën. Hoje eu sou uma pessoa realizada, muito feliz, não tem mais aquele vazio, e nem aquela depressão. Hoje eu vivo rindo, porque não tem mais nada de dizer que o Mara está triste, eu tenho alegria. Então, tudo isso eu consegui, tudo com a Fogueira Santa de Israel. Fogueira Santa de Israel. Revolta, atitude e conquista.